obrigado, agradecendo aí ao Padre Alves. Parabéns também à comissão da festa pela organização aqui do bairro. Parabéns aí aos barraqueiros que organizaram as barracas. E um bom dia aí muito bem organizado, deixando o pátio aqui livre para o público passear. Lembrando aí a vocês aí também, não esqueça da quermesse, bastante recheada aí com muitas variedades de lanche. R$2 no lanche, um pouquinho de refrigerante. Ajudando aí na festa da padroeira. Menina aí aos noiteiros, todos em geral. Na hora de soltar os fogos, tem muito cuidado com esse peixe. Não fique próximo, coloca o fogo lá na estaca, toque fogo e saia de perto. E fica observando. Não acontecer nada, porque o tempo está contribuindo mais para um incêndio do que tudo, né? E hoje está tão bom assim contribuindo aí, o vento hoje parado, né? Então a gente tem que agradecer. Vamos agradecer também desde já a todas as pessoas que se convocaram para fazer esse casamento aqui, para que a festa se realize mais bonita. Então a gente agradece a Noquinha, ao Zé Ivan, vereador de Vitiranga, da região de Carnaíba, do município, que se empenharam aí para fazer esse calçamento. A gente tem que agradecer ao prefeito, a Chiesa Pratiosa, e ao presidente também da comunidade, Zé de Coca, que se empenhou também.